E ela disse, mais ou menos a mesma coisa que há 12 mil anos atrás. Como que é o casamento judaico? Ela contou a experiência dela, contou a história do casamento dela, mas eu quero contar aqui dos tempos bíblicos. Era assim, numa casa nascia uma menininha, nasceu uma menininha. Ai, que linda, que bonitinha, vamos pôr o nome de Tamar. Miriam, nasceu a menina. Assim que nasceu a menininha, os pais conversavam entre si. Com quem nossa filha vai casar? Nasceu a menininha. E aí eles olharam da mesma tribo. A tribo de Judá casava com a tribo de Judá. Tribo de Zebulon, tribo de Zebulon, tribo de Rubem, as 12 tribos, eles casavam entre si. E então o pai pensava, ah, olha, o Efraim lá, nosso primo terceiro, tem um menininho de 2 aninhos, e que não tem nenhuma menina prometida para ele. Quem sabe a nossa filhinha vai casar com o primo em terceiro grau lá. E os pais se encontraram. E os pais diziam, que tal os nossos filhos se casarem? Oh, que bom, certo. E se acertaram. Essa guia, a Eliane, ela disse, ainda hoje é assim. A minha mãe foi prometida a um jovem, a um menino, quando ela nasceu. Ela contou um pouquinho da experiência dela também. E então, as crianças cresciam. A menina ficava moça, o menino ficava rapaz. E aí eles iriam decidir se queriam mesmo casar um com o outro. Porque não vai haver casamento se eles não quiserem. Sabe, quando eu nasci, quando você nasceu, nós nascemos prometidos. Amém. Nós nascemos prometidos. Por isso é todo mundo. Brasileiros, da Síria, do Iraque, da Nigéria, do Congo, dos Estados Unidos, da Argentina, do Chile. Cada pessoa que nasce, nasceu para Deus. Nasceu para Jesus, nasceu para o noivo, nasceu para o céu, mas quando cresce, vai escolher. Eu quero. Se a menina diz, ah, eu não quero casar com esse moço, ele não me agrada, ele tem muitos defeitos, não, nem sonhar, não quero não, não vai ter uma família. Se o rapaz diz, não, eu não quero essa menina, não, eu me apaixonei por outra, eu não vou casar com ela, não. Estou prometido e a vida toda eu cresci vendo, sabendo que ela vai ser minha esposa, mas eu não quero. Não vai ter casamento. Quando nós nascemos e fomos prometidos para Cristo, para o noivo, nós sabemos de uma coisa, o noivo nos quer. Jesus já disse sim para todos. O noivo nos quer. Agora resta a noiva querer. Ninguém vai para o céu se não quiser. Ninguém vai ser salvo sem querer. Ninguém vai para a festa de casamento, para as bodas do Cordeiro, se ele não desejar, se ele não amar Jesus, se ele não desejar o Senhor. Não se salva. Somente aqueles que querem. Amém. Tinha lido do cantor presbiteriano da Batista que dizia, todo aquele que ouve e queira proclamar salvação de graça para o que aceitar. Possam todos este som alegre ouvir. Todo que quiser é vir, todo que quiser, todo que quiser.
Isso significa compromisso. Quando a moça diz para o rapaz, a moça judia, eu quero. E o rapaz diz, eu quero. Então vai ter uma festa que é chamada, é o noivado, que é o nome em hebraico de Suim. Vai ter o noivado. E o noivado, nosso noivado é colocar a aliança na mão direita, falar algumas palavras de compromisso. Mas o noivado judaico, ele é bem semelhante ao casamento. Eles não vão ainda ficar juntos, mas eles vão jurar fidelidade, amor, santidade até o casamento. Vão jurar fidelidade. Por isso que quando Maria estava grávida pelo Espírito Santo, e o José resolveu deixá-la secretamente, quando soube que ela estava grávida. Porque o filho não era dele. Ele não sabia o que aconteceu. Ele sabia que Maria era uma moça santa, mas ela seria apedrejada se ela tivesse traído José. Ela seria apedrejada. José não queria que ela fosse apedrejada, mas o filho não era dele. Então ele queria dar uma aparência de covardia, como se o filho fosse dele e ele estivesse fugindo. E ele seria, ele levaria mal o nome. E quando ele planejou deixar Maria, o Senhor veio em sonho. Um anjo falou para ele, José, não tenha medo de receber Maria como sua esposa. É santa. Porque o que nela foi gerado é obra do Espírito Santo. E ele então se casa com Maria. E não toca nela até que ela dê a luz ao seu filho primogênito, a quem puseram o nome de Jesus. O noivado era tão sério, era compromisso essas três coisas: fidelidade, amor e santidade. E na festa de noivado, eles colocavam na parede, davam para os noivos lerem um contrato de casamento chamado Ketubá. Ketubá. Aquele contrato ali tinha os direitos e deveres da noiva e do noivo. Então eles tinham que saber tudo que a noiva tinha de fazer, tudo que o noivo tinha de fazer, todo o direito de um, todos os deveres. E é tão interessante que o noivo tem mais deveres do que a noiva. De cuidar, de proteger, de trazer segurança, de trazer o sustento. O noivo tinha muita responsabilidade. Então era linda Ketubá no noivado. E a noiva pegava Ketubá e colocava na parede mais importante da casa dela, na sala. E ela lia todo dia aquele contrato. Ela lia todo dia. Jesus, na noite que ele foi traído, quando ele instituiu a ceia, ali foi uma festa de noivado. Porque no noivado se come pão e bebe vinho. No noivado, o noivo lê para a noiva o compromisso. E o noivo diz, olha, e menino, prepara um lugar para nós. E depois que ele for e preparar um lugar para nós, eu vou voltar para te buscar. Para que onde eu estiver, você esteja comigo. Eu vou preparar e voltar. Para que onde eu estiver, esteja as nossas mãos. Amém. Glória a Deus. Jesus parte o pão, toma o cálice. E aquele cálice é uma aliança.
No noivado, eu estou ouvindo como uma aliança. A aliança é um vinho, é um compromisso. E então, o noivo diz: olha, agora nós vamos nos encontrar no casamento, quando nós vamos tomar o vinho do casamento, fazendo a nossa aliança. Jesus, ele deu, tomou o vinho com os discípulos e depois ele disse: ah, como eu ansiei por este momento, como eu esperei esse momento de tomar convosco essa ceia, o vinho. Eu digo para vocês, Jesus falou nos evangelhos, eu digo para vocês que não beberei mais este cálice até que eu beba novo com vocês. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Foi o casamento, ao noivado, há 2000 anos atrás. E o Senhor está dizendo sobre a festa das bodas, que está na terra. A festa do casamento, o rei de novo vai retomar, eles tomam vinho e quebram uma taça. Estão juntos para sempre. E uma coisa muito interessante é que aqui no Ocidente, quem dá a festa de casamento, quem é que faz a festa de casamento aqui? É a noiva, não é? É a noiva, não é ela que faz tudo. Escolhe o lugar e compra e faz. Pode ter a ajuda dos pais, pode ter a ajuda do noivo, mas a responsabilidade é da noiva, não é assim? Da festa. Mas lá em Israel, e aqui nos tempos bíblicos, quando a Bíblia foi escrita, a festa de casamento, sabe quem dava? O pai do noivo. O pai do noivo. E como que era a festa? O pai esperava o filho estar com tudo pronto. O filho dizia: pai, já arrumei a casa, já arrumei os móveis, eu já estou pronto para buscar a minha noiva. Aí o pai preparava a festa. Arrumava, pintava a casa, punha cortinas novas e mandava os cozinheiros prepararem o vinho. Os docinhos estão prontos, o bolo está pronto, as bebidas estão prontas, pegava a carne, pode colocar para assar. Quando punha a carne para assar, o pai dizia para o filho: filho, vai buscar a sua noiva. A festa está pronta. Então, quem sabia o dia e a hora do casamento não era o noivo, nem a noiva, era o pai. Jesus falou assim: naquele dia e hora, ninguém sabe, só o pai. Nem os anjos, mas só o meu pai. E o noivo ia buscar a noiva. Como é que ele ia buscar? Ele ia com chofarins, uma turma de gente tocando chofar. E eles iam gritando: eis o noivo, convidado, saia ao seu encontro. Podia ser meio-dia, podia ser uma da tarde, podia ser assim. Podia ser meia-noite, podia ser 5 da manhã. A hora que o pai dissesse: vai buscar o nome. Aleluia, glória a Deus. Sabe quem que vai anunciar a chegada do noivo? Eis o noivo! Toque do chão. Meus pais, os seus avós, nunca ouviram. Não conhecia. Não existia. Não existia no sentido de nunca a igreja tinha ouvido esse som. Era só na festa das trombetas, lá no passado, 2000 anos atrás. Os judeus foram dispersos, levados para o mundo inteiro e pararam de tocar o chão.
perseguidos, foram mortos. Mas em 1967, Jerusalém foi conquistada. Jerusalém foi conquistada pelos judeus na Guerra dos Seis Dias. E as festas voltaram. O shofar voltou. E o som do shofar entrou na igreja. Hoje, todo mundo sabe o que é o shofar. Já ouviu o som de um shofar. Porque este som vai anteceder, anunciar. Eis o noivo! Saí ao seu encontro! Esse toque está anunciando que o noivo já está chegando. Que é para todo mundo estar pronto, preparado para ir ao encontro. Amém. E sabe o que acontecia? Quando o noivo chegava para a noiva, ele é tomado nos braços. Hoje, no Ocidente, alguns noivos carregam a noiva, às vezes na porta do hotel, né? Só um pouquinho, se ela for bem gordinha. Mas alguns noivos carregam a noiva só de trechinho, só para entrar no hotel, ou na porta do hotel. Mas o noivo, ele tomava a noiva nos braços. E ela trazia para a carruagem. Enquanto se tocava o chofar, tambores, alegria. O noivo virá buscar a sua noiva e seus pais. A gente que é crente valoriza muito a fé e pouco as obras.